Galera, tá estranho. Vem, Bela. Vem, Gi. Gente. É, Bela. Já anoiteceu. Galera, já anoiteceu. Misericórdia. Deixa eu ver se minha irmã tá aqui. Gente. Vamos descer aqui. Cuidado, galera. Vamos ver se minha irmã tá aqui. Ai, tô descalço. Aê! Ô, Nai! Ai, ô, Nai, eu escutei um barulho assim. Vou gravar aqui. Vou ver se algum bicho. Se algum bicho ou eu você tá fazendo barulho. Eu tô gravando aqui. Não, você demorou, né? Eu te liguei. Eu nem vi você ligar, não. Eu te liguei na chamada de voz. Aí depois eu mandei mensagem pra você no áudio. Aí eu já coloquei pro Belinha. Belinha não comeu ainda não, tá? Eu guardei lá no... Deixa ela